dia, meus amores, começando mais um vlog hoje aqui com vocês e agora eu vou preparar um cafezinho bem gostoso. Nossa, gente, esse cheirinho do café aqui tá maravilhoso. Eu vou passar ele para uma garrafa de café, né, térmica, porque nós estamos indo lá para Teresópolis. Então, no meio do caminho, meu pai gosta de tomar um café. Esse cafezinho aqui, na verdade, é até para ele, tá bom? Aí vocês vão acompanhando aí o nosso passeio. Pedacinho da cachoeira, que lindo! Estamos aqui na estrada de Teresópolis. Barulho! Estrada de Teresópolis, olha só que lindo! Gente, olha esse lado, que maneiro! Gente, meu pai todo animado ali, ó, com o passeio. Muito legal. Gente, meu pai tá se divertindo tanto ali, olha só que legal. Ai, gente, é tão bom sair com ele, ele é muito animado. Olha só essa parte aqui, que linda. Olha, gente, aquela parte ali de cima, é um piscinão. Tem um rapaz ali que a gente não conhece também, meu pai tomando um banho lá embaixo, ó. Nossa, muito gostoso essa região aqui. Bom, tiramos o dia hoje pra passear, né? E estamos sem máscara, gente, porque não tem ninguém aqui, ó, perto de nós, tá bom? Quando tiver gente, assim, por perto, a gente vai colocar a máscara. Aí a gente tá pensando em comer alguma coisa por aqui, sei lá, sabe? Estamos sem hora. Aí amanhã tem churrasco na casa do meu pai, né? A gente já comprou as coisas já pra fazer um churrasco lá. Gente, vai ser tão legal, eu tô muito animada, vocês não têm noção. Melhor coisa é a gente estar em família, né, com quem a gente ama. Meu pai é super animado, sabe? Adora uma bagunça, então assim, é muito legal mesmo. Vai estar minha irmã, minha tia, meus sogros também. Eu vou mostrando tudo pra vocês, gente. Agora eu vou curtir aqui meu momento. A habilidade desses cachorros brincando com a bolinha. Olha isso, que fofo. Olha lá. Peguei. Gente, tá se amarrando ver os cachorrinhos brincando aqui. Meu pai tá morrendo de rir. Filmei. Ah, eles vão descer de novo. O rapaz joga lá em cima e eles descem. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about today and night. Love it when you kiss me. Love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Gente, olha essa casa, que coisa linda. Ai, eu sou apaixonada por casa assim, ó, desse modelo.
que tem, sabe, essas plantinhas, essas plantações. E aqui é tudo assim, ó, tudo baixinho, nem parece que aqui existe negócio de bandido, essas coisas assim, porque é tudo bem diferente do que assim Niterói, esses lugares assim, ó. Os portões são tudo baixinhos, fácil de pular. Olha só que lindo. Aí tá o maridão e o papai ali andando. Eu tô aqui com cara de mafiosa, né, gente? Ninguém merece. Óculos e máscara atrapalha muito. A gente respira, embaça tudo aqui. Gente, olha só, tem feiras. Bastante coisa aqui funcionando. Vou tentar mostrar algumas coisas pra vocês do que tá vendendo por aqui. Olha, feira de artesanato. Várias coisas de artesanato. Olha que fofinho. Ai, gente, olha só. Um monte de coisa engordite aqui. Que delícia. Um monte de bolos. Área da comida. Ó, tapete 1x15. Almofadas. Olha os panos de prato. Uma coisa que eu preciso muito é comprar pano de prato, porque os meus estão super precários. Algo tão baratinho que eu ainda não comprei. Olha aqui, tem vários modelinhos. Olha que fofo. Esses panos de prato. Ó, aqui tá 3x12. Os meus estão horrorosos mesmo. Eu preciso urgente de pano de prato. Pra quem gosta de artesanato, olha só. Lareira? Esse negócio aí que vocês entenderam mesmo, olha só. Várias paradinhas de artesanato, porta papel higiênico. Ó, até mesinhas de varanda, essas coisas assim, né? Aqui vende vários modelinhos bem bonitinhos. Mais uma feirinha engordite. Eu amo esses biscoitos, eles são maravilhosos. Também tem várias seções aqui de roupas, olha. Infantil, masculino, feminino. Gente, olha só esses sabonetes artesanais, ó. Sabonete fruta pequena. Olha, são todos em formatos de frutas. E tem o cheiro das frutas também. Ó, esse daqui são morangos. Esse daqui são, acho que, mini uvas. É, mini uvas mesmo. Esse aqui é da verdinha. Olha esse daqui, acho que é tangerina e tem cheiro de tangerina, tá? Olha, tem o do grandão também. Esse daqui custa 10. E os menorzinhos custa 5. Sabonete. Olha que legal. Tô filmando aqui, tá, moça? Sua barraquinha. Olha só esse daqui. Que fruta é essa aqui? Limão siciliano. É um limão siciliano. Gente, olha o coco, que arraso. Não, o coco é muito idêntico e tem o cheiro do coco mesmo. Impressionante. Se você tinha me encomendado, era meio bonito. Olha, esse daqui é um mamão, né? Ó, tem as pedrinhas do mamão, tem aqui dentro. E essa embalagem menor? Ó, banana. Olha, tem do videogame. E também tem formatos normais, ó. R$7, ó. Mania de cheiro. Tem que ir pra presentear também. Ó, gente, uma barraquinha de manta. Tem várias, ó, várias cores. Olha só que lindo, que legal. Azul. Tem mesclado também. Aí tem diversos preços. Olha só que bacana. Maneirinho o caminhozinho. Olha as vitrines das lojas, né? A gente fica só observando mesmo. Cada coisa linda. Every
Gente, chegou o horário do almoço, olha só que delícia. Pessoal, já almoçamos, né? Aí agora estamos descendo a serra aqui novamente. Iremos voltar para casa. Deixa eu mostrar para vocês que aquela ponta ali, ó, ela é chamada de Dedo de Deus. Muito interessante, né? Aí todo mundo para aqui para ver esse Dedo de Deus, tirar foto. É um lugar bem bonito. Ó, bastante carros parando ali. E é isso, gente. Bom, gente, já cheguei em casa, já anoiteceu, né? Eu aproveitei pra dar uma descansada, só que agora eu vou preparar aqui um bolinho pra eu levar pro café. Amanhã vai ter um churrasquinho lá na casa do Papos. Aí eu vou levar um bolinho, né? Pra gente tomar um cafezinho. Aí eu resolvi fazer essa marca aqui mesmo, um bolo pronto, que é mais prático. E eu adoro esse bolo de milho aqui. Então, seguindo as instruções, eu já coloquei aqui dentro os ingredientes que precisa. E vou botar o bolinho pra bater. Bom, gente, o bolo já bateu. Bom, forma enfarinhada já. Aí eu vou colocar aqui, ó. Essa massa, ela é muito líquida, então parece que nunca vai dar certo, né? Só que eu já me acostumei já com o jeitinho dela. E eu sei que dá certo e fica uma delícia. Agora, sem segredo nenhum, vou levar aqui ao forno pra assar. Gente, esse meu fogão, ele só vai até 190, né? Os fogões geralmente tem 160, 180, e esse daqui não, o último é 190. Aí eu sempre tenho que ficar de olho, porque tem bolo que às vezes acaba assando muito mais rápido. Ó, gente, o bolo tá quase assado. Bom, aqui já é outro dia, ó, o bolo tá assadinho. Bem bonitinho, né? Aí agora eu vou preparar a calda e vou desenformar. Aqui pra fazer a calda eu coloquei um pedaço da goiabada que eu tinha aqui numa panelinha. Eu já ensinei pra vocês tá como fazer, então não vou botar o passo a passo. Aí eu ligo o fogo, adiciono um pouco de água, misturo até que vire uma calda. Ó, ela começa a dissolver. E a gente vai colocando água aos poucos, tá? Ó, em poucos minutos ela começa a dissolver, aí a gente vai adicionando água aos poucos, até ficar assim na temperatura de calda, né? Calda pronta. Ó, eu gosto assim dessa textura aqui, ó. Mais grossinha e mais ralinha ao mesmo tempo. Pronto, agora é só jogar no bolo. Prontinho, o bolo finalizado. E pra dar um charmezinho, eu coloquei essas rosinhas aqui, ó. Elas são artificiais, tá? Aí depois é só lavar e guardar novamente. E olha só como que ficou tão fofinho. Botei no meu pratinho mesmo. Só tenho que ver agora como que eu vou tampar, né? Pra poder levar dentro do carro. Ela sem vergonha, só eu bagunço com ele, olha só. Ó, me imagina. Ei, Belinha. Olha pra cá. Olha pra cá pras pessoas. Olha pra cá pras pessoas. Fala, se inscreva no canal.
Gente, tô aqui no quarto da minha irmã e olha só que capricho, que lindo. A camazinha posta dela, feita. Os quadrinhos aqui, olha só que fofo na parede. Papel de parede também, ó. Aqui a, o armáriozinho dela, olha só que gracinha. Então, R$20, amigão. O quê? Ó, R$20, quantos reais? R$20 cada uma das paredes. Ó, R$20 que ela falou que ela pagou no amigão esse papel de parede. Olha só, é uma ideia pra vocês aí que não tem ideia de como botar o papel de parede, ó. Olha só como que ficou bonitinho. A cama posta super arrumada. Gostei de ver. Tapetinho fofinho no chão. Muito capricho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o livro que ela tá pintando. Mostra aí, Joyce. Ó, Jardim Secreto. A bicha é uma obra de arte. Artista. Olha só, gente. Foi ela que pintou tudo isso daqui, ó. Ah, só não desenhei, infelizmente. Não, o desenho vem do próprio livro. Ai. Olha só, gente, como que arrasa. Apaixonadinha. Olha essas páginas. Eu não fiz tudo ainda, as primeiras ainda. É, ela tá ainda finalizando, mas olha só como que a bichinha... É, a bichinha pinta ainda. Bem. Mas isso aqui, daqui a pouco eu gostei, ó. Qual? Isso aqui eu degradei, ó. Onde? Das folhas. Olha, gente, o degradê das folhas que ela quer que mostre pra vocês. Muito top das galáxias. Arrasou, Joyce. Obrigada. Ficou uma... mesmo. Ficou um arraso. Ela tava ansiosa pra mostrar pra vocês. Jardim Secreto. Comprem. Comprem. Gente, lindo o quarto dela, né? O que vocês acharam? Fofo. Gente, olha só que legal que meu pai fez pra ela. É um... Essa aqui é o que, Joyce? Foi da parte, foi do guarda-roupa que ele desmontou, do guarda-roupa. Isso aqui é uma porta do antigo guarda-roupa. Meu pai botou essa bancadinha aqui, ó, pra ela fazer de penteadeiro. Aí acima fica a televisão e aqui ficou a bancada com as coisinhas dela. Olha só que legal, pra quem não tem penteadeira, como dá super certo de fazer. É que ela ainda vai encapar, né? É, eu não vou mais não, mas antigamente eu ia encapar, tô vendo ainda. Ele colocou papel de parede nessa parede aqui. É. Porque meu pai fez, ele mexeu tudo aqui embaixo, tá vendo? Porque teve que furar a parede. Aham. Ah, só que ele mudou as paredes aqui também. Olha, mas é muito legal a ideia pra vocês, ó. Só botar uma bancadinha assim, que vira tipo uma penteadeira, né? É até uma ideia também boa pra eu fazer naquele meu canto lá de casa, né, Joyce? Do lado do guarda-roupa. É, esse negócio daqui foi você que me deu, ó. Aham. Eu coloquei os cremes, esse tipo de coisa. Olha só o que ela fez. Isso daqui é aquele porta-talheres. Aí ela botou as coisinhas organizadinhas assim, ó. Os produtinhos. Aí ficou bonitinho. É, esse aqui foi que você me deu também. Muito fofo. Aí com o tempo vai melhorando as coisas, né? A gente vai adaptando. Ficou uma ideia muito boa. Chegamos em casa, né? E pra fechar o vídeo hoje com chave de ouro, nós iremos lá pra casa da minha sogra, porque tá muito calor aqui em casa, tá um sol pra cada um, e se bobear, acho que no asfalto dá pra fritar um ovo, né? De tão quente que tá. Então, lá tem mais espaço pra gente ficar à vontade, pegar aquela mangueira gostosa, aquele balde, montar aquela piscininha de plástico que é o sucesso e poder se divertir um pouquinho mais, tá? Então, eu vou finalizando esse vídeo com vocês lá. Aí eu vou botar meu biquíni aqui agora, rapidinho, e a gente se encontra lá. Partiu! Aí estamos aqui no terraço, ó, e aqui tem bastante espaço, né? Então, quando a gente quer fazer alguma coisa, a gente vem pra cá. Aí iremos colocar a piscina aqui, ó, e botar o guarda-sol, que aí a gente consegue, tipo, ver a rua ao mesmo tempo, sentar aqui. Aí o Miguel fica brincando aqui na piscina, e tá bem fresquinho também. Pronto, gente, piscina montada. Ó, já enchemos aqui essa piscina, nós compramos pra botar na outra casa. Só que mudamos pra apartamento e a gente só consegue brincar com ela aqui. Porque meu sonho era ter uma piscina, né? Aí compramos essa de 1000 litros. E tem um guarda-solzinho ali também, ó, pra gente poder abrir quando o sol começar a ficar bem forte. E agora a gente vai curtir aqui o nosso momento. We've had this conversation and you seem to agree with me. But when there's complications you withdraw and leave me to be. Ó, gente, a brincadeira é acertar água nos bonequinhos ali. Vai, Miguel. Oi, pai. Ei! Junta aqueles ali.
Junta eles aqui pertinho. Ó, gente, o brinquedo é assim, ó. Enfia na água. Como é que faz, Miguel? Assim, olha. Ó. Puxou. E agora como é que espirra? Vai. Yes, menino esperto. When there's a problem, you become a cool. And every time I trip, it's a free fall. Why don't you help me the way I help you? You don't have to save me. Just be my parachute. Chegamos ao fim de mais um vlog. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu estou aqui o bagaço da laranja, mas estou feliz e realizada. Então eu quero deixar pra vocês também. Aproveite cada segundo que vocês tiverem com quem você ama, tá bom? Não deixe de curtir, independente da dificuldade que você tiver. Se tem piscina, pule na piscina. Se não tem, monta uma caixa d'água. Pega uma borracha, pega um balde, se divirta. O importante é ser feliz. Então, ó. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, hein? Tchau!